Oi, gente, tudo bem com vocês? Ó, tô passando aqui para tranquilizar o coração de vocês e agradecer o carinho de todos os fãs, de todos os amigos, de todos os familiares que me mandaram mensagem aí, que ficaram em oração por mim. Eu já tô bem melhor, graças a Deus. E agradecer também a toda a produção do Caldeirão do Hulk, que me atendeu aqui de uma forma incrível. E é isso aí, já tô bem melhor, ainda tô internado aqui. Mas é só para observação médica, devido à pancada na cabeça que foi muito forte. Então tem que ficar em observação por uns dias aí. Mas fiquem tranquilos que eu estou muito bem, tá bom? Um beijo no coração, muito obrigado pelo carinho. Amo vocês. Tchau, tchau.